cigarro com a Tati. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Um acidente na BR-116 em Barra do Ribeiro vitimou na manhã dessa quarta-feira, 15 de agosto, os tapenses Osmar Roque Mocelin e Eugênio Gioconde Ongarati. Eles trafegavam em um veículo particular na rodovia no sentido Porto Alegre, quando houve uma colisão entre duas carretas que acabaram atingindo o carro da família. A esposa do motorista do veículo, Andréia Mocelin, foi levada de ambulância para hospitais da capital. O motorista de um caminhão também faleceu no local, mas não teve a identidade confirmada até o fechamento dessa edição. Outras duas pessoas que trafegavam em outros veículos envolvidos no acidente também foram levadas para a capital. O trânsito sobre a rodovia ficou totalmente bloqueado, sendo desviado pelas obras de duplicação pela Polícia Rodoviária Federal.